torcida brasileira. Fechado o primeiro tempo. Bandeirantes, o canal do esporte. 41, e aí é Janete que tomou a falta. Imagens ao vivo do ginásio do Ibirapuera, o ginásio Geraldo José de Almeida. Primeiro ponto brasileiro nesse segundo tempo. Aí o técnico Miguel Ângelo da Luz. Aí o placar para você conferir, 53-42. É uma pré-final. Domingo, Brasil e Estados Unidos decidem. 4h15 da tarde aqui no Ibirapuera. O professor Edivar Simões já fala da tendência do jogo para o segundo tempo e o que foi o primeiro, né, Edivar? É, o primeiro tempo foi um bom jogo, os Estados Unidos jogou bem melhor do que a brasileira, mas eu quero dar uns dados aqui para você sentir o que foi o primeiro tempo. Em relação ao rebote, os Estados Unidos dominaram 30, Brasil 17. É, 3 pontos, a porcentagem 42% norte-americana, 20% brasileira. Erros, o Brasil errou 6 vezes, defesa de bola, infrações. E a equipe americana 14. Agora, o que me assusta, e é o ponto de alerta para o treinador brasileiro, em relação à assistência. A equipe norte-americana fez no primeiro tempo 11 assistências contra uma assistência do Brasil. Você veja bem, errou 14 contra 6 erros do Brasil, mas fez 11 assistências contra 1. Aí se pergunta, o que quer dizer isso? Esquece rebote, esquece porcentagem desse ponto. O que quer dizer isso? É um jogo mais de conjunto, mais duas a duas, mais combinações. E contrapartida, o Brasil mostrou o quê? Mostrou o que está fazendo agora, um jogo individual. E um jogo individual, ele é válido quando está um dia perfeito para duas, três jogadoras. Então, o jogo individual cresce e mostra produção. Mas para um jogo como esse, contra uma equipe muito bem, bastante homogênea, melhor dizendo, como é a equipe norte-americana, que reveza todas as jogadoras e consegue manter o mesmo nível, é muito perigoso esse tipo de jogo. Por quê? Proporciona essa superioridade que está acontecendo em rebote, 30-17. São muitos lances individuais e o lance individual muitas vezes é marcado com uma jogadora mais alta, um chute forçado. Então aqui está residindo o problema do Brasil em relação aos Estados Unidos. Está perdendo com diferença grande de rebote porque está jogando muito individualmente e esse 11-1 em assistência mostra isso. 56 para a seleção norte-americana, 45 para o Brasil. E exatamente os 6 pontos da equipe americana nesse segundo tempo, 2 e 3. Olha a Marta, bem bloqueada. Ruth foi lá, bola presa entre a Marta e a Lisa, número 9 da equipe americana. A seleção brasileira juvenil se prepara para o Mundial na Coreia de 1º a 8 de agosto. Vai jogar amanhã, 5h30 da tarde, em São Roque, contra a seleção do México, que disputou pelo Grupo A esta Copa América, aqui no Ibirapuera. O jogo será em São Roque, no clube Grêmio União São Roquense. Amanhã, 5h30 da tarde, está aí uma boa pedida para você de São Roque, né? O México contra a nossa seleção brasileira juvenil, que vai para o Mundial na Coreia, no próximo dia 1º de agosto. Bem, essas duas seleções, tanto a brasileira como a seleção americana, além de Cuba e Canadá, já estão classificadas para o Mundial Adulto, será na Austrália e terá participação de 16 seleções. 56-45. Nós temos até a relação aqui, né? Da seleção sub-22, técnico Enio Vec, convocada para o Mundial, o assistente é o Luiz Carlos Dias Correia. E os jogadores todos aqui, Carlos Henrique Nascimento, Antônio José Santana, Vanderlei Mazzucchini, José Edivar Simões Júnior, André Matoso da Silva, Demetrios Conrado, Caio Cassiolato, Telmo Oliveira, Márcio Faria de Azevedo, Ivan Bononi, Rogério Klafke e Joelcio Juerque. Essa é a seleção brasileira sub-22 que vai para o Mundial. Será no dia 17 de julho a viagem, né? Para a Espanha. O campeonato será de 22 a 31 de julho. Beleza, está registrado 56-45. O placar está parado já há algum tempo, hein? 56-45, lá vai Brasil, essa é para Paula. Essa é para Paula, saiu da marcação, lá dentro, sexta brasileira. 56-47, belíssima assistência da Hortência agora para Paula. O que faltou no primeiro tempo, né, Oliveira? Que o Edivar até registrou, faltaram assistências para o time brasileiro. Exatamente, a Paula está passando da sua média. Com esses 2 pontos, a Paula chegou
a 22 pontos em toda a partida. E só para tirar uma dúvida, até uma indagação ao professor Edivar Simões, me parece que é a primeira vez que um treinador que já dirigiu uma seleção, que já foi jogador, coloca um filho em uma seleção do Brasil. No caso, o Edivar Simões e o seu filho, que hoje está relacionado com a seleção sub-22. Pode responder, professor. Eu acredito que em seleções de campeonatos mais importantes, mundiais, Olimpíadas, pan-americanos, eu acredito que seja o único caso, né? E eu fico muito feliz, né? E nós também. 58-47, faltando 16:10. Imagens ao vivo do Ibirapuera na faixa nobre para o amigo da Bandeirantes. Vamos pegar esse rebote, a bola é brasileira com a Paula, vai embora a Paula. Do outro lado, a Janete vai acompanhando, a Paula vai na jogada individual. Agora ficou difícil, brigou lá embaixo, tomou a falta. Falta da Down Staley para cima da Paula. Está aí o placar para você, faltando 15:59. Segunda falta coletiva do time norte-americano, uma tem o Brasil. E também a segunda falta pessoal da número 4 norte-americana, Down Staley. 58-47. 8-6 para a seleção norte-americana nesse segundo tempo. Mas aí a Paula mete uma de 3 para o Brasil. Você vê de novo aí, ó. 8 pontos agora a vantagem americana. Janete chegou fazendo a falta ali. É isso aí, Jota. Você veja bem, o Brasil está perdendo 58-50, final e domingo, mas está fazendo um jogo igual. E está mostrando que tem condições de vencer e vencer bem. E nós dependemos, obviamente, ou de Paula ou Hortência. Uma das duas tem que estar no dia máximo. Infelizmente, a Paula não é que está no dia máximo. A Paula está constante em produção. A Paula está jogando muito bem. Eu já disse nos outros jogos, é a melhor fase da sua carreira. Então, o Brasil dando... ajeitando um pouquinho mais em relação a pequenas combinações, de bater para dentro, fazer uma assistência para um tiro melhor da Paula, para um tiro melhor da Hortência, para um tiro da Janete, o Brasil se ajusta e faz um jogo de igual para igual e vence o jogo tranquilo. Pode vencer o jogo e vem. Está aí a Paula. Realmente a fase da Paula é qualquer coisa decepcional. Para Ruth, faltando 15 minutos e 15 segundos, 8 pontos da vantagem americana. Nas mãos da Paula, essa bola. Ruth tenta se posicionar ali. A Paula bate para cima do jogador Rudy Bolton. Tentou a Janete lá dentro, bola presa lá. Vai subir a bola ali, a Janete. Com a norte-americana que estava no lance, a jogadora de número 7, a Nikki. Logo mais às 2 da manhã tem vôlei da Liga Mundial ao vivo, Brasil e Japão. Neste sábado, 10 da manhã, a final feminina de Wimbledon. 4 da tarde, neste sábado, tem Palmeiras e Flamengo, torneio Rio-São Paulo, menos para São Paulo capital. Olha o tapinha da Janete, vem buscar a Hortência. Bola brasileira com a Alessandra e a falta da jogadora americana que está caída ali. E ela não se conformou não, se revoltou rapidamente a Rooney Bolton, vamos ver. Falta na número meia dúzia da Ruth Bolton, é a terceira falta pessoal dela no jogo, a terceira coletiva do time americano no segundo tempo. Você viu no replay, ele pegou uma falta da Rooney Bolton na Hortência. Agora a Ruth, Hortência, não conseguiu o domínio da bola, jogador Hortência, lá vai o time americano. 8 pontos da vantagem da seleção norte-americana, Nikki. Lissa, lá dentro. Esse lance, Jota, o time norte-americano não tinha razão para reclamar, porque o lance que eles reclamaram, realmente a Hortência fez falta. Foi o lance que o juiz apitou. Mas no lance anterior, quando a Hortência recuperou a bola, a norte-americana jogou a Hortência para fora da quadra. A falta tinha sido antes. Elas não reclamaram só, reclamaram posterior, né? E agora a falta no ataque, falta da Janete, a segunda falta dela. Ali a treinadora americana, a Tara Vanderveer. 10 pontos da vantagem do norte-americana, 60-50, faltando 14 minutos e meio para o encerramento. A grande final deste domingo, 4:15 da tarde, aqui no Ibirapuera, exatamente entre Brasil e Estados Unidos. Isso é só um aperitivo para a final de domingo. Lateral bola para a seleção brasileira. Daqui a pouquinho, terminando o basquete, você terá na sexta sexy a imagem do pecado. Conversando ali, tem passagem com o técnico brasileiro, tá saindo Paula.
faltando 11 minutos para 10 da noite. Saiu Miguel Ângelo da Luz, trabalha Alessandra. Hortência. Falta de ataque da Hortência. Não há o que discutir. O banco americano vibrou intensamente. E foi a primeira do jogo da número 4 da ala Hortência. Aliás, olhando para os dois bancos, vibra mais o banco americano do que o banco brasileiro aqui. É, e é um bom momento para a Hortência sair, beber uma água, descansar um minuto e voltar. Porque ela está saindo para muito contato físico e o tipo de jogo dela não interessa de atuação. Então, é só saindo um pouquinho da quadra para refrescar um pouquinho. Trabalha Mali. Essa da Rory Bolton é de 3 e ela coloca mais uma de 3. É danada essa número 62 aí, a Rory Bolton. Você vê de novo, ó. Fez 3 cestas de 3 pontos no segundo tempo e mais uma no primeiro tempo. Ela fez 12 pontos só de cestas de 3 pontos. E agora uma falta da número 5, Molly Goldenbaum. Aí está ela que vai conversar ali com a sua treinadora. Cometeu uma falta em cima da Hortência. 13 pontos a vantagem americana. Faltando 13 minutos e 44 segundos. Paula. E arremessar de 3, você viu, prefere trabalhar com a Hortência. Hortência pede para o pessoal se movimentar lá dentro. Ela pisou na linha, só vale em 2. Só 2 para o Brasil. 63-52. E como ela vibrou, hein? Veja outra vez. Olha o time americano, belíssima assistência, belíssima jogada da equipe americana. A Ritter, número 15, fez uma assistência linda. Hortência, está irritada, está nervosa, jogador Hortência. O Edivar já justificou por quê. Paula, Janete, saiu bem da marcação, mas assistiu lá embaixo. Falta! E a sexta brasileira da Alessandra. Veja de novo o lance aí, ó. Belíssima assistência da Janete para a Alessandra, tomou a falta. 65-54. Treze minutos e 4 segundos. Bandeirantes, o canal do esporte. Onde existe vontade de viver melhor, existe apoio da Caixa Econômica Federal, o banco da vida da gente. Venha você também domingo aqui ao ginásio do Ibirapuera, venha se juntar à torcida da Caixa, torcida Sempre Brasil, toda de azul aqui no Ibirapuera, um cenário bonito, um espetáculo bonito. Vamos ganhar a Copa América domingo, vamos pegar essa seleção americana, vai ser fácil ou não? É? Responda, você que está vendo o jogo. Olha o rebote, bola brasileira com a Hortência, 65-54, lá vai Brasil. Hortência foi para a finta, infiltrou, saiu da falta, tomou a falta. E ela está muito irritada, o Edivar tem razão, é o momento para o Miguel Ângelo mexer, né? Tirar um pouco a Hortência do jogo para ela respirar. Foi a segunda falta da Lisa do time norte-americano. Há pouco a jogadora Janete fez a sua terceira falta em função disso está saindo do jogo. A Leila Sobral, número 7, irmã da Marta, está vindo para a partida. Tem 3 faltas também, a número 8 do Brasil. A jogadora Paula, que fez 25 pontos até agora no jogo. Você vê a saída da Janete para a entrada da Leila no time brasileiro. Faltando 12:43, aí está ela, Leila, jogadora de número 7, a irmã da Marta, né? Leila de Souza Sobral. Vamos lá, Hortência, 65-54, 11 pontos. 10 pontos. Amanhã, 4 da tarde, tem Palmeiras e Flamengo ao vivo do Parque Antártica, torneio Rio-São Paulo. Para todo o Brasil, menos São Paulo, capital. A torcida do Palmeiras amanhã se reencontrando com o time campeão paulista, hein? Todo mundo ao Parque Antártico amanhã, 65-56. Aí a Mali. Marcação da Paula, Leila também chegou. Paula, Leila, aperta o time brasileiro. Beleza, Hortência! E a Leila meteu essa bola para Paula. 65-58, o ginásio está em pé, está de pé, todo mundo de pé.
Ele vai. E tem que ficar em pé mesmo. A equipe brasileira está marcando forte. Essa defesa agora foi muito boa. Isso aí comprova. Vai, mais uma, ganhou mais uma bola. E mostra que o Brasil tem condições de jogar. É só se ajustar um pouco. E agora eu esperava uma falta de ataque da Hortência, mas ele pegou uma falta da Rooney Bolton, a jogadora americana. Olha o time americano aí. Quando aperta a coisa, eles se reúnem ali. Quarta falta, hein? É a quarta falta da jogadora norte-americana. Tem 6 coletivas do time americano, 5 coletivas do time brasileiro, aliás, 7 coletivas para o time norte-americano, 5 faltas coletivas do time brasileiro. Tempo da técnica norte-americana. Manda aí, Brás, o canal do esporte. Vai proporcionando o torcedor brasileiro aqui no ginásio do Ibirapuera. Estou imaginando como é que vai ser domingo, né? Valendo o título da Copa América. Chegue cedo domingo a Ibirapuera, você que vem assistir Brasil e Estados Unidos. Paula de três, Paula de três, Paula de três. Vamos pro rebote. Chegou Ruth, não pegou nada. 65-58. 11-55 para o encerramento do jogo. Apertou o time brasileiro ali, falta. Falta da Leila, né? Vamos esperar que ele tenha pego a falta da Leila e não da Paula. Vamos ver. Deve ser a primeira da Leila. É a primeira da Leila, sim. Já que a jogadora Paula tem 3 faltas, está se segurando na partida para não cometer a falta e ficar pendurada. Faltando 11:49 para o encerramento do jogo. 11:49. Quer dizer, falta tudo, né? Trabalha lixa. Botar pressão para cima desse time americano agora. É hora da pressão. O torcedor está fazendo a parte dele. O time está reagindo. 65-58. Down Staley. Há uma guerra lá dentro, hein? Falta. Não, não foi falta, não. A Hortência e a jogadora Alessandra acabaram se atrapalhando. Uma atrapalhou a outra ali. O rebote era nosso. Faltando 11:26. Que espetáculo lindo aqui no ginásio do Ibirapuera. Essa número 14, Dina Red. Lisa, ela meteu de 2, ela pisou na linha, só 2 pontos para a equipe americana. 67-58, faltando 11-7. Agora uma de 3 da Hortência. Trabalha o time americano com Down Staley. Mais uma de 3 para a equipe americana lá dentro. Caiu. Jennifer, a número 8, mete uma de 3 para a seleção norte-americana. Você quer ver? Os seus primeiros pontos em todo o jogo. Aí o placar 70-58. Ruth. Hortência está se apresentando para o jogo. A Paula está bem marcada. Ruth com a Hortência. Ainda tem 10 segundos para trabalhar esse ataque. O time brasileiro tomou a falta e sexta do Brasil. Tomou a falta e sexta brasileira. Valeu, vai a 60 o Brasil. Esse é uma fera, velho. Chutou na frente da pivô, uma jogadora de 1,95m, braço levantado e conseguiu sair o Jean bem, né? Falta cometida pela Carla Magui. Olha o torcedor brasileiro aí, ó. Tá só no aquecimento para domingo, que teremos a final. 70-60. 10:31. 61, cai para 9 a diferença. E agora um desentendimento ali da arbitragem com a jogadora Lisa, número 9. Na saída de bola da equipe americana. Olha aí, tá valendo. Dá um estalo aí. Dá um estalo aí. Aí a Kate. Joga muito a Kate Stanley, número 12. Não essa que está com a bola, essa é a Down Staley. Faltando 10 e 12.
falta da Leila, segunda falta da Leila, número 7 brasileira. A sétima coletiva da equipe do Brasil, os Estados Unidos já estouraram no limite de faltas nesse segundo tempo, foi a segunda falta da número 7 do Brasil. Daqui a pouquinho, terminando o basquetebol, tem a imagem do pecado na sexta sexta aqui pela Bandeirante. Não está ali. Lissa. 3 segundos lá dentro, é isso? 3 segundos no garrafão. Quanto tempo que eu não via isso no basquetebol? 3 segundos lá dentro. Tudo bem, 70-61. Paula. Veja a marcação da Down Stanley. Ruth, a Paula está entrando. O passe da Ruth não chegou. Jennifer. 9 pontos a vantagem norte-americana. Essas duas seleções fazem a grande final domingo, 4h15 da tarde aqui no Ibirapuera. Leila fez bem o desarme agora quando a bola chegava a Kate Stanley. 15 de posse de bola para o time norte-americano. Vai voltar Janete na equipe brasileira. Vai deixar a quadra número 4 do Brasil, a Hortência. 60-61, 9 pontos, faltando 9:33 para o encerramento da partida. Você está ligado aqui na faixa nobre do esporte da Rede Bandeirantes, Copa América de Basquete Feminino. Aí a Kate Stanley. Essa é a Carla Magui, Down Stanley. Estourou o tempo americano. Estourou o tempo do ataque da equipe americana. Fica de graça para o Brasil, são 9 pontos. Olha a Paula ali na saída com a jogadora Down Stanley. Esse é o placar. Faltando 9:13. Posse de bola brasileira com a Paula. Leila. Olha a Leila. Sexta brasileira. Cai para 7. Veja outra vez. Trabalha Down Stanley. Como cresce o torcedor brasileiro aqui no Ibirapuera. Jennifer. Kate. Jennifer, quase que a Leila roubou essa bola. Rebote americano com a Carla Magui. Falta. Falta da Ruth. Falta da Ruth, a jogadora de número 12 da equipe brasileira. E deu a falta da Janete, errou. É a quarta falta da Janete, que dessa maneira fica pendurada no jogo. A Janete está reclamando com o árbitro que a falta foi da número 12, assim como também o técnico brasileiro. E foi mesmo. Olha a Hortência aí, ó. Quarta falta da Janete, portanto, preocupação brasileira. Olha a Carla Magui. Olha o rebote brasileiro, Ruth. Paula. Vamos trabalhar agora com... Opa! Uma falta na saída do time brasileiro cometida pela jogadora Kate Stanley da equipe americana. O Brasil tem 1-1. Falta importante para o time brasileiro, já que é a terceira falta da número 12, a Kate. É, e a Hortência, aquele período que tinha que ficar de fora, já ficou. Agora a pessoa ela poderia voltar no lugar da Janete, porque a irmã da Marta, a Leila, está bem, então a irmã da a Leila pode marcar número 12. Já saiu do jogo, foi pro banco em virtude de cometer a sua terceira falta, entrou a 14. É, então, essa é a terceira jogadora alta. A Leila pode fazer isso e a Hortência poderia voltar, porque aí tem a Janete ainda com 4 faltas mais um período. A Ruth converteu o primeiro, converte o segundo. Só 5 pontos agora a diferença, hein? Faltando 8 minutos e 34 segundos para o encerramento da partida. Oi, Jatim. Pois não, Simone. Eu sei que o jogo está quente aí, mas não chegou aqui uma informação importante da cidade de Santos, no litoral paulista. O nadador Gustavo Borges bateu o recorde mundial dos 100 metros livres, com um tempo de 47 segundos e 94 centésimos. O recorde anterior tinha 5 anos e pertencia ao alemão Michael Gross, o Albatross, com um tempo de 48 segundos e 20 décimos. Essa marca fantástica de Gustavo Borges foi conseguida hoje à tarde na piscina do Clube Internacional de Regatas, no primeiro dia de competições do Campeonato Brasileiro, o torneio José Quintel. Parabéns, então, ao nadador Gustavo Borges. Grande Gustavo,
O esporte brasileiro continua nos emocionando, né? Graças a Deus. Apesar de todas as dificuldades que a gente conhece. 71, 65, faltando 8 e 21. 72, 65. E esses dois arremessos da Downs, Stalin, foram exatamente em função da falta da número 8 do Brasil. A Paula, a quarta falta da jogadora brasileira, também pendurada no jogo. Trabalha Janete, 72, 65, olha o Brasil com a Paula. Ginásio do Ibirapuera, ao vivo. Paula, vamos para esse rebote com a Alessandra, a bola é norte-americana. Downs, Stalin, cruza bem essa bola na esquerda aqui para a jogadora Dina Red. Andou, né? Claro que andou. Daqui a pouquinho, terminando o basquete, você tem Sexta Sexy aqui na Bandeirantes, a imagem do pecado. Vamos lá, Paula. 72, 65, faltando 7:44. Leila. Leila tomou a falta. Realmente está bem no jogo a Leila, jogadora brasileira de número 7. Falta da Rita. Segunda dela no jogo. Vai para os dois arremessos, a número 7, Leila, do Brasil. Já o jogo está muito bom, inclusive como preparação para domingo. O Brasil está sentindo que pode vencer o jogo. E esse equilívrio que está havendo, uma superioridade pequena americana, quer dizer, um ajuste na equipe brasileira. Então a gente vem para o domingo sabendo que pode vencer os Estados Unidos e ganhar o campeonato. Se jogasse com menos vontade, com um revezamento maior, levando um jogo caráter amistoso, poderia vir com uma outra cabeça. E hoje não. Esse tipo de jogo, essa forma que está sendo disputado, domingo vem com muita motivação, muita coragem, muita confiança. Mesmo que ocorra uma vitória norte-americana, mas o desenvolvimento do jogo nos permite a pensar em vitória domingo e bem. É isso aí. Quando se esperava um jogo morno, né? As duas seleções já na final, domingo e tal. Está um jogo de decisão aqui no Ibirapuera. É, porque nós estamos solicitando o máximo dos Estados Unidos. Né? A sua equipe está jogando no pique máximo. Então, para avaliação nossa, para estudo, para preparação, para motivação, excepcional. 74, 66, 75, 66, agora faltando 7:25. Trabalha o Brasil com a Paula. Bela assistência para a Janete, que está com quatro faltas. Não valeu, não, a sexta. Ela tomou a falta da Carla Magui. Mas não valeu a sexta brasileira. Neste domingo, às 18h, a final da Copa América de Futebol, né? Argentina e México, 18h, ao vivo, dentro do Show do Esporte. Foi a segunda falta da Carla Magui. 1-1 para o Brasil com a Janete. 75, 66. 7:18. Está aí a Janete. Mais um ponto brasileiro. Chega a 67 a seleção brasileira. 22 horas e 6 minutos em São Paulo. Vamos lá, Janete. Mais um pontinho para o Brasil. 75, 68. 7 pontos, portanto, a diferença. Aí a Dawn Staley, 1,66m, 23 anos de idade, armadora, arrisca de 3. Vamos para esse rebote, é dela, é da Alessandra. Janete, 75, 68, Janete, sexta do Brasil! 5 pontos agora, você revê. Que fase também da Janete. 75, 70, aperta agora o torcedor brasileiro. Dina, vamos para esse rebote, vamos para esse rebote, bola brasileira. A bola é brasileira, mas que jogo, hein? Paula, 75-70. 6 minutos e meio para o encerramento. Janete, 5 pontos a vantagem americana, veja o Brasil aí trabalhando esse ataque com a Janete. Paula se apresentou. Ruth está lá na frente, bem marcada. Ela tentou a Janete lá dentro. Carla Magui. Downs Staley. Perdemos esse ataque. Aí a Downs Staley. 75-70.
6 minutos para o encerramento do jogo. Rooney Bolton. Tem 8 segundos para o chute. Vamos para o rebote. A bola é americana. Carla Bagui pegou esse rebote. 77-70. Amanhã, 4 da tarde, torneio Rio-São Paulo ao vivo, Palmeiras e Flamengo. Jogaço no Parque Antártica, menos para São Paulo capital. Paula recebe da Ruth, falta. Falta cometida pela Dina Head, a número 14 americana. Você está vendo aí a falta da Dina Head, a segunda dela no jogo. Quem é que está voltando, Oliveira? Hortência, número 4, saiu a Leila, número 7, com o fato de ter cumprido o seu dever. Fez 3 pontos enquanto ficou na quadra e foi ativa na partida. Realmente jogou muito bem a Leila. Aí a Maria Paula, não caiu a bola da Maria Paula, rebote com a Carla Magui. 7 pontos a vantagem americana. 5:20 para o encerramento. Domingo, a grande final, 4:15 da tarde aqui no Ibirapuera. Decisão da Copa América de basquete feminino. Você de São Paulo, vem ao Ibirapuera. Olha o que fez a Dawn Staley. Fez a cesta, tomou a falta e saiu vibrando de maneira impressionante, ó. Eu só não entendi na saída de jogo americana a Paula. Não sei com quem ela se revoltou. Está aí a Paula. E o tempo solicitado pelo técnico brasileiro Miguel Ângelo da Luz. A irritação da Paula foi um negócio incrível. E foi a terceira falta da número 13 do Brasil, a pivô alta de 1,97m, Alessandra. É, e parece que a bronca da Paula foi com o banco. Eu tive essa impressão. Nosso Dival Marcus também teve essa impressão de que foi com o banco. 5:10. Olha o recado do técnico brasileiro aí. Pela frente, 5:10, 9 pontos da vantagem americana. Aí a composição brasileira com a Alessandra, com a Janete, com a Ruth, com a Hortense e com a Paula. Daqui a pouco, terminando o basquete, você tem a imagem do pecado na sexta sexy. E às 2 da manhã, Marco Antônio vai transmitir Japão e Brasil, Liga Mundial de Vôlei, com os comentários do professor Paulo Rosso. Mais um ponto americano, converteu Dawn Staley. 10 pontos agora. São 5 minutos. Trabalha Janete. Janete está com 4 faltas, está em quadra, está bem. Paula. Hortência se apresentou, recebeu, bateu, infiltrou, tomou a falta. E o detalhe... Carla Magui, né? Desculpa, Jota, o detalhe da Janete é que ela cometeu essas 4 faltas no segundo tempo, já que saiu sem nenhuma falta ao longo do primeiro tempo. E foi a terceira falta da número 10 norte-americana, da Carla Magui. Aí a Hortência. Você vai ver amanhã, às 10 da manhã, a final feminina de Wimbledon. Steffi Graf e Anna Novotna, com Álvaro José e Rui Viotti. E domingo, a final masculina, às 10:30 da manhã. Jim Courier e Pete Sampras. Tudo ao vivo. 71 tem o Brasil, 80 tem os Estados Unidos, faltando 4:53. Lá dentro. 8 pontos a diferença. 23 pontos marcou a Hortência até agora. Aí a Dawn Staley. Só vou fazer uma perguntinha. Essa número 4 aí não cansa? Coisa impressionante, o fôlego dessa menina, Dawn Staley, 23 anos, 1,66m, essa que está com a bola. Foi o macarrão da tarde, Jota. Foi, foi. Foi aquele macarrãozinho esperto, trazido de lá, né? Dina Red, vamos pegar esse rebote, Janete, pega o rebote brasileiro. 8 pontos, olha a Hortência. Hortência, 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 vamos para o rebote. É norte-americano. Aí a Dawn Staley.
4 minutos, 5 segundos para o encerramento. Vamos ver a jogada americana nesse ataque aí com a Dawn Staley. Ela fica sem muita opção, hein? Agora sim, Lisa. 82-72, 10 pontos. Veja de novo. Paula tentou assistir a Hortência, ficou reclamando uma falta. O último toque ainda da jogadora americana. Bola brasileira. 3:39. Bandeirantes, o canal do esporte. É só um aperitivo para você. Domingo essas duas seleções decidem a Copa América aqui no Ibirapuera. 4:15 da tarde. Belo tapinha da Janete para Alessandra. Paula espera a Janete chegar na frente. Vamos ver a Paula. Do outro lado para a Janete. Recebeu. Belo toco espetacular da Lisa. Que beleza. Quando a jogada é bonita, né? A gente tem que... tem que se empolgar. Essa foi de empolgar realmente da Lisa Leslie. Trabalha o Brasil com Hortência. 82-74. Bateu, infiltrou, assistiu. Alessandra não caiu. É dela ainda o rebote. Falta. Falta da Carla Magui. Deve estar carregada, hein? Não está não? É a quarta. É, e veja bem, Jota. Tenho certeza que o número de assistências no segundo tempo, o Brasil acho que superou até os Estados Unidos. Com certeza. Quarta falta, exatamente, Oliveira confirmando, da Carla Magui. Porque a equipe norte-americana, como tem jogadoras altas, toda vez que uma jogadora brasileira penetra ou vai para um jump de meia distância, sai uma alta para o topo para tentar bloquear o jump, para disputar o jump. Então sempre sobra, né? Principalmente Paula e Hortência, elas assistindo esse jogo, elas vão pular o procedimento da defesa, então vai dar assistência demais, essa assistência embaixo da cesta, como a Janete fez para a Ruth, agora a Hortência para a Alessandra, né? Tá valendo, tá valendo. A torcida brasileira pediu uma falta ali em cima da Hortência, agora a bola presa ali. 2:44 para o encerramento, 82-76. Você está vendo de novo o lance aí? Onde a torcida brasileira pedia uma falta no ataque americano. Às 22:16 em São Paulo. Daqui a pouquinho, terminando o basquetebol, tem a sexta sexy aqui na Bandeirantes com o filme A Imagem do Pecado. Vai subir ali a bola para Hortência e para Dawn Staley. 1:66 contra 1:74 da Hortência. Falta da Dawn Staley. Falta da armadora americana. E puxou pelas costas a número 4 do Brasil, a Hortência. Terceira falta dela, né? Terceira. 2:42. Você do voleibol tem um compromisso aqui com a Bandeirantes logo mais às 2 da manhã. Brasil e Japão, Liga Mundial ao vivo de Osaka, com Marco Antônio e Paulo Russo. Seis pontos a diferença. Está lá a Hortência, aí está ela. 1:01. Ela vibra e pede para o torcedor vibrar junto, por que não? 82-77. 4 pontos, faltando 2:42, ela convertendo agora. Vamos lá. Lá dentro, lá dentro. 82-78, é agora, hein? Agora é a hora do jogo. 82-78, 2:35. Vamos ver a Dina Red. Hortência por trás, a Paula também chegou. Tá valendo, ele pegou a falta. Da Hortência, número 4, é a segunda falta da ala brasileira. Esses 4 pontos que diferenciam os Estados Unidos de Brasil significam a menor diferença desde que o jogo começou e os Estados Unidos passaram à frente. Olha aí a Hortência, hein? Preocupação brasileira agora. E a Paula tá ali, olha. Podia entrar ali a nossa fisioterapeuta Marísia, né? A doutora Marli. Não
pode, Edivaldo? Ah, pode. Nessa altura esquece o jogo de hoje. Tira, vai entrar lá e vê o que tem uma audiência. Se ela torcer um pouco o pé, já não compensa arriscar esse finalzinho de jogo. Mesmo que o Brasil esteja perto da vitória, está perto da vitória, está perto de passar à frente, mas ela tem um jogo de decisão. Então, se ela torcer um pouco, ela vai no entusiasmo. É que é grave. Se não fosse grave, ela falava tudo bem. O treinador tinha que sacar e não tudo bem, não. Tudo bem é domingo, né? Agora, enquanto você vai rever aí a Hortência, caiu de mau jeito, pisou em falso ali, né? Ela fez a falta e pisou em falso, realmente. Deu pra pegar. 82-78, 2:30, hein? Mais um ponto americano. 83-78. Estamos com imagens ao vivo aqui do ginásio do Ibirapuera. Logo mais às 2 da manhã tem Brasil e Japão, Liga Mundial de Vôlei. Olha o recorte brasileiro com a Paula. 5 pontos a diferença. Uma de 3 agora cairia na medida, hein? Vamos ver. Paula prefere trabalhar com a Janete. Janete girou bonito. Briga lá embaixo a Alessandra e a falta na chegada da Leila. Comete a falta, jogadora de número 7 do Brasil, a Leila. Terceira falta dela pessoal no jogo. E em relação a se acontecer uma derrota, será a primeira derrota do técnico Miguel Ângelo da Luz comandando a seleção brasileira. Ele saiu invicto do sul-americano e estava invicto até então na competição. Vamos aos bancos. Faltando 2:12, hein? 5 pontos da vantagem americana. E é só um aperitivo, é sempre bom a gente lembrar o amigo da Bandeirantes. A final será domingo entre essas duas seleções, às 4:15 da tarde aqui no Ibirapuera. Você de São Paulo, será que precisa convidar? Acho que não, né? O ginásio deverá estar lotado no domingo para Brasil e Estados Unidos. E você de todo o Brasil vai acompanhar dentro do show do esporte ao vivo. Vai a lista. Caiu. 84-78. 22 horas e 21 minutos em São Paulo. Terminando o basquetebol, você vai ficar com a sexta sexy e o filme A Imagem do Pecado. 84-78. 85-78. Janete. Vamos trabalhar essa bola, Leila. Ela foi para a jogada individual, vamos ver o rebote. Brigou lá embaixo, a Ruth, a bola ainda brasileira. Último desvio foi da Jennifer. Saindo Paula, Alessandra. Paula sofreu a falta. Falta da número 7 americana, Nick McRae. Anotada exatamente para ela a falta na jogada em cima da Paula, segunda falta da Nick. Momentos finais do jogo aqui, hein? Mas embora nós ainda tenhamos 2:01. Vamos lá, Paula. 85-78. Cai a primeira. Vamos deixar com 5. Não, o rebote. Passe de bola brasileira. É dela, da Paula. Gigante na quadra, Janete. Paula, de três, a Paula emociona o torcedor brasileiro, arrepia o torcedor brasileiro, destaça da Paula de 3, 85-82, 1:30, falta da jogadora Alessandra. Jogadora americana.
E a Hortência disse que o técnico Miguel Ângelo da Luz que dá para voltar. Ela quer voltar. Tempo da técnica norte-americana. A Hortência nesse finalzinho ainda vai voltar pro jogo. O jogo vai pegar fogo, Jota. Essa da Paula foi de profissional, né? De NBA. Que coisa linda aqui no ginásio do Ibirapuera. Nota 10 pro torcedor brasileiro. É de emocionar. Vamos ouvir o técnico brasileiro. Entre aspas aqui, e o jogo não vale nada, hein? Entre aspas, não vale nada. Faça uma projeção para a final de domingo, você, torcedor brasileiro. 85-82, faltando 1:29 para o encerramento do jogo, a posse de bola brasileira. Pode até pintar uma prorrogação, por que não? Olha a Janete. Paula bem marcada ali, mas ficou com a bola. Hortência está do lado esquerdo da quadra. Paula prende, espera o posicionamento, Janete recebe. Tem muito tempo para trabalhar esse ataque, o time brasileiro. Não deu essa jogada da Janete. Falta da Janete, está fora do jogo. Quinta falta da Janete. É isso mesmo, não, Oliveira? Quinta falta, a primeira desclassificação do time do Brasil. Está fora do jogo a número 9, Janete. Vai voltar para a partida, a número 6, a dúzia, Silvia Armadura. 1:07 para o encerramento, 3 pontos a vantagem americana. Vai a Janete fora do jogo, ali ao lado da Marta. E agora, vamos fazer, vamos botar pressão para cima da Dina Red. Aí está ela. Vai cair ou não vai cair? Não caiu! E a bola é brasileira! Vai embora Paula, vai embora Paula. Recebeu a Silvia. Hortência de 3! Faltando 40 segundos, 85-85, Lissa, tirou bonito, vamos pegar esse rebote, bola brasileira, 30 segundos, hein? O Brasil pode ganhar agora com a posse de bola, vamos ver a Paula, vamos trabalhar, são 24 segundos, haja coração, placar igual, o Brasil foi buscar o placar, Paula, espera a definição lá na frente. São 13 segundos. Paula, quem se apresenta, bola sobrou para Silvia. Recebeu. Vamos ver o rebote. É brasileiro. 5 segundos. Andou. Andou a jogadora brasileira. Acho que vai pintar uma prorrogação aí. 85-85. Faltando 5 segundos, ponto 7. A técnica norte-americana tenta passar alguma coisa para as suas jogadoras. Não vai dar tempo. O Brasil tem que marcar o lateral, Jota. Vamos ver a saída de bola. Quem vai sair é a Dina. Não, a Dina Red está fora ali. Saída de bola americana. São 5 segundos. 85-85 a saída da Lissa. Vamos ver. Kate. 3 segundos. 2 segundos. Vai terminar. Terminou. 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 Vamos à prorrogação. 85 para os Estados Unidos. 85 para a seleção brasileira. Vamos à prorrogação. Que jogaço para o amigo da Bandeirantes aqui no Ibirapuera. Vamos ouvir o Edivar. O que o Brasil fez até agora em termos técnicos e táticos foi excepcional, porque deu a avaliação da sua equipe para o jogo do mês. Olha como a coisa mudou, professor Edivar Simões, Jota. O Brasil no geral agora, em toda a partida, conquistou 24 rebotes de defesa, 7 de ataque. A coisa era completamente inversa no primeiro tempo. Em relação ao time norte-americano, ele conquistou 15 rebotes em todo o jogo de ataque, 22 de defesa. No segundo tempo, subiu bastante a produção da equipe brasileira. Muito bem.
Vamos lá, respiramos um pouquinho. Vamos para a prorrogação. 85, 85, vai subir a bola ali. E a gente repete, hein? A final é no domingo. Meu Deus do céu. Vai subir ali com a Alessandra e com a jogadora Lissa. Tapinha da Lissa. Vai buscar a Dawn Staley. Estou até para dizer que agora nem interessa mais o resultado. Depois dessa reação brasileira, poderíamos ir embora agora, sem prorrogação. Jennifer, Dawn Staley. Olha a marcação brasileira. Estourou o tempo americano. Bola brasileira. São imagens ao vivo para você, 22 horas e 30 minutos em São Paulo. Hortência, vamos jogar lá dentro essa bola. Hortência! 2 para o Brasil! Passa à frente o time brasileiro. Olha a Kate dando troco aí, essa é danada, hein? Essa Kate Stanley é danada. 88, 87, foi de 3 a sexta americana. Silvia. Baixa nobre do esporte para o amigo da Bandeirantes. Paula. Bateu, infiltrou. Essa não, ela pisou na linha, não. 3 para o Brasil. 90 Brasil, 88 Estados Unidos. Dá o troco o time americano com a Alissa. Alessandra briga pelo rebote, a bola presa ali. Bola presa ali. O Jota, a equipe da Ponte Preta, está formando um time assim para disputar um Mundial entre clubes, né? E esse é o objetivo do Chedi. O número 12 quer que falou do lado da Paula, eu penso, não? Ah, não tenha dúvida nenhuma. Olha a tapinha da Alessandra. Jennifer, último toque americano, claro. Foi a Jennifer que tocou na bola. Sem torcida, sem nada, mas foi a Jennifer. 90 para o Brasil, 88 para os Estados Unidos, faltando 3:52. É uma pré-final. Imagine a final domingo, 4:15 da tarde. Daí Hortência. Foi para cima da Jennifer. Bateu, pintou, assistiu, ninguém. A bola seria para a Alessandra, saiu limpa para o time americano. A Hortência, que com 32 pontos é a cestinha do jogo, muda o time norte-americano, voltando a meia dúzia na equipe norte-americana. Ruth Bolton, saiu a número 8, a Jennifer. Faltando 3:35, aí a Ruth Bolton. Essa é fera também, hein? É fera também nos lances de 3, essa número meia dúzia americana. O que é que houve lá? Falta lá dentro? Falta lá dentro da número meia dúzia da equipe brasileira, a jogadora Silvia. Primeira falta da armadura do time brasileiro. 3:31. Estamos na prorrogação. O tempo normal, 85-85. Está 90 para o Brasil, 88 para o time americano. Olha a bola brasileira com a Silvia. Hortência. Vamos trabalhar consciente agora. 2 pontos da vantagem brasileira. Ganhando hoje, claro que o moral vai ficar elevadíssimo, né, para a decisão de domingo. Daí Hortência. Paula. 3:10 para o encerramento. Paula, Hortência, recebeu, saiu da marcação, tomou a falta. Falta da número meia dúzia, Ruri Bolton. Vamos ver. Fora do jogo. Tá fora. Tá saindo a Ruri Bolton, aí a número meia dúzia. Ela que fez 4 cestas de 3 pontos em todo o jogo, portanto fez 12 pontos só de cestas de 3. Volta a Jennifer. 3:06, olha a Jennifer aí. Olha o torcedor brasileiro. Que beleza a participação do torcedor brasileiro. 90-88, estamos na prorrogação, faltando 3:06. Transmissão ao vivo da Bandeirantes aqui do Ibirapuera. Olha o rebote brasileiro com a Ruth, tomou a falta. Tomou a falta a jogadora brasileira. Não? São 2 lances, não é um por um. Tem o segundo lance. Ah, perfeito. O primeiro lance livre que a Hortência desperdiçou em todo o jogo, Jota. Aí a Hortência. 2 pontos da vantagem brasileira. Daqui a pouquinho terminando o basquetebol, a sexta sexy na Bandeirantes. Com o filme A Imagem do Pecado. E aí você viu a imagem da alegria do torcedor brasileiro. 91-88. 3 minutos.
Essas duas seleções fazem a final domingo às 4h15 da tarde aqui. Jennifer de 3. Silvia pega o rebote. Paula. Saiu da marcação a Paula. Vai na individual. Sexta brasileira. Grande Paula. 93-88. Olha só porque Paula e Hortência são consideradas grandes jogadoras do Brasil e até do mundo. 33 pontos para cada uma até agora na partida. Tenta dar o troco ao time americano. Estou percebendo que emocionalmente o time americano sentiu, hein? Acusou, hein, Edivaldo? Estou enganado. Não, realmente a equipe controlou. Agora, é brincadeira que Paulo Hortência consegue fazer, né? Ô, Jota, tem um detalhe. Eu acho que na vida, né, todo mundo deve fazer o máximo daquilo que é a sua capacidade, aquilo que ele dedica, aquilo que ele faz, sempre o máximo. Mesmo que não seja grande, mesmo que não seja aquilo que ele sonhava, cada um tem que trabalhar no máximo. Agora, quando a gente vê dois talentos, principalmente, sem desmerecer as demais, eu cito como exemplo, mas quando a gente vê dois talentos, como Hortência e Paula, com essa raça, essa determinação, buscando sempre, a cada dia, o máximo que ela pode fazer, elas poderão fazer num jogo, a recompensa é isso aí, é a recompensa do público, colocam o estado inteiro em pé e mudam totalmente a história de um jogo. E eu já via como difícil ser mudado. Eu entendia que os Estados Unidos, eles estavam bem perto da vitória e dificilmente a equipe brasileira poderia mudar. E mudou. É coração, determinação, vontade. É a vontade de se apresentar bem, de fazer o máximo e respeitar e amar aquilo que faz. É verdade. 93 para o Brasil, 88 para o time norte-americano. Estamos na prorrogação. Beleza, Paula! Passe de bola brasileira com a Paula. 5 pontos da vantagem brasileira na prorrogação. Faltando 2:10. Estamos ao vivo aqui no Ibirapuera, 22:36. Haja emoção, haja coração. Tomou a falta, Paula. Tomou a falta. Vamos ver para quem. Falta da Dawn Staley. Quarta falta dela. Eu só sinto, Jota, que o jogo de hoje não seja um jogo decisivo, porque o que elas fizeram é digno de jogo decisivo. Sem dúvida. Olha o técnico brasileiro aí. Quarta falta da Dawn Staley. 2:04. Olha que espetáculo bonito aí da torcida Sempre Brasil. Paula vibra, mais um. 94-88. Ir para uma final ganhando da seleção dos Estados Unidos, né? Não precisa falar do efeito, né, que isso produz. 95-88. Vamos para os últimos 2 minutos. Prorrogação aqui no ginásio da Ibirapuera. Domingo é dia da independência dos Estados Unidos, 4 de julho, hein? É verdade, bem podemos, verdade. Podemos jogar um monte de água no chope deles, hein, Jotinha? Ah, como seria bom, né? E aí a jogadora americana está sendo atendida ali pelas companheiras. Está fora a Paula, quinta falta da jogadora brasileira. Tá vendo de novo o lance aí. Dali o atendimento agora à jogadora norte-americana, faltando 1:53. É a Dawn Staley. Paula, antes de sair, faz uma reunião ali, conversa com as jogadoras, incentivando ainda mais as jogadoras brasileiras. E quem vem pro seu lugar é a número 10, a jogadora Roseli, que é ala. A número 6, Silvia, vai fazer o trabalho de armação do Brasil. Está aí a Roseli. 1:53 para o encerramento do jogo. A arbitragem agora está ali, conversando, está aí a Dawn Staley. Mas jogou muito essa armadora norte-americana, Dawn Staley. Jogou demais, né? Aí a Dina Head. Daqui a pouquinho, terminando o basquetebol, você tem a sexta sete aqui na Bandeirantes. A imagem do pecado. E na rede converteu. 95-89. Paula está fora. O Brasil tem agora Silvia, Ruth, Alessandra, Hortência e Roseli em quadra. Mais um ponto americano. 5 pontos da vantagem brasileira. Logo mais às 2 da manhã tem Brasil e Japão, Liga Mundial ao vivo. Marco Antônio e Paulo Russo transmitindo. Roseli.
Ainda Roseli. Silvia. Para trás, Hortência. Hortência lá dentro. Sexta brasileira, 7 pontos da vantagem brasileira. 35 outra vez Paula, aí. 35 pontos Hortência. 1:20 para o encerramento. Dina Red. Olha o time americano. Bonita cesta da Dina Red. 97-92. Pouco mais de um minuto para o encerramento do jogo. Para você que está chegando agora, estamos na prorrogação. No tempo normal foi 85-85. 5 pontos a vantagem brasileira. Paula está fora com 5, Janete também está fora com 5. Silvia bateu bonito, infiltrou bonito. Andou. Se empolgou, né, com a infiltração, a jogadora Silvia do Brasil. 22:40 em São Paulo. Amanhã tem Palmeiras e Flamengo. Torneio Rio-São Paulo, 4 da tarde, ao vivo. Menos para São Paulo, capital. Olha a Paula aí no banco, você viu. 97-92. Vamos para os últimos 50 segundos. Dina Red vai tentar resolver tudo sozinha. Alessandra, é a bola do jogo. É a bola do jogo. Hortência. 97-92. 39 segundos para o encerramento. E a quarta falta da jogadora americana. Veja bem o que aconteceu com a Ellen, né? No final do tempo normal, ela andou, perdeu uma bola importante. Agora perdeu outra. Só que ela fez aquela cesta de três que mudou a história do jogo no começo da prorrogação, não, Jota? Olha a torcida brasileira aí. Agora a torcida brasileira, né? Bota para fora um grito de é campeão. Mas a decisão é domingo. Vamos com calma. Hortência mais um. A Ellen não, a Silvia, né? A número 6 do time brasileiro é que fez todo aquele salseiro danado. 98-92, o Brasil vai ganhando da seleção norte-americana. Vai para a final domingo aqui no Ibirapuera, 4:15 da tarde. Vai com muita moral. Mais um ponto. Vitória brasileira, 99-92. Vai terminar o jogo. 34 segundos. De virada, o Brasil vai ganhando da seleção norte-americana. 7 pontos da vantagem brasileira. Essa de 3. Vamos pegar esse rebote. Hortência pega o rebote brasileiro. Ganha o Brasil! Ganha o Brasil! 99-92. 15 segundos. De virada, e que virada do time brasileiro. Domingo tem a final às 4:15 da tarde. Brasil e Estados Unidos. Alessandra comemora o torcedor brasileiro. 4 segundos, 3 segundos, 2, 1, vai terminar, termina! Vitória brasileira, 99-92! Festa no Ibirapuera, festa no Ibirapuera, Oliverio! Aqui as jogadoras brasileiras, Silvia, antes da gente poder conversar com a Silvia, Hortência, foi o jogo que você queria, né? Foi um jogo que teve garra, emoção, teve de tudo. Ela tem que aprender a respeitar um pouquinho o adversário. Elas pensam o quê? Só porque elas têm o Dream Team, elas pensam que elas são também. A partir do momento que ela se respeitou, mexeu. Mexeu com o moral do Brasil. E nós mostramos que nós temos garra. Vamos correr atrás do resultado e conseguimos ganhar. Sabe quantos pontos elas você vai fez? Mexer. Elas vão mexer, mas não na casa delas, aqui não. Sabe, e você pode dar um presente para elas ótimo no dia da independência dos Estados Unidos, que é no próximo domingo, né? É isso aí. Eu acho que você, dentro da base, tem que ter respeito ao adversário. Não vem fazer gracinha aqui dentro da minha casa, que aqui não. Tá legal, tá aí a Hortência, irritada.